Boa tarde, turma da plataforma do TikTok. Eu tava pensando comigo aqui, tudo na vida é utilizável. Se você tem coragem, disposição, você vai longe, vai longe. Então preste atenção nesse vídeo, gente. Ó, pra você ver, a gente planta aqui no quintal aqui e dá de tudo em um espaço pequeno, gente. Pequeno, dá chuchu, esse aqui é orgânico, orgânico. Chuchu tá R$ 10 o quilo, gente. E o maracujá que a gente plantou aqui também. Maracujás fresquinhos, gente. Quanto que tá o maracujá, gente? Não vou nem falar pra vocês quanto que tá na sua cidade o maracujá, gente. Tá muito caro. Se você planta, você colhe. É isso mesmo. Mas mudando de pau pra canoa, gente, é outra mão na roda. São essas bolinhas termoplásticas, gente. Isso, gente, faz altos concertos, altos artesanatos, entendeu? É a bolinha que você pode estar dissolvendo a 60 graus em água quente. Gente, você tampa buraco, faz concerto, faz artesanato. Tudo que você tiver na sua imaginação, você vai estar fazendo. Trabalhos escolares, entendeu? Você vai estar utilizando essas bolinhas termoplásticas. Ô, gente, essas bolinhas vêm qualquer quantidade que você quiser comprar, elas têm. Eu estou indicando para vocês nesse link aí. Estou indicando porque é muito bom. Estou fazendo vários vídeos porque tá bombando, muita gente comprando e agradecendo pela dica, entendeu? É pela dica que está agradecendo, porque ela está resolvendo altas coisas com essa bolinha termoplástica, gente, entendeu? É só aquecer e moldar e prender as peças desejadas, gente. É fácil de utilizar. Você põe água quente, vira um molde, a massinha, tal. Você faz qualquer coisa, tampa qualquer buraco. Faz qualquer coisa, até chaveiro vocês podem estar fazendo. Ideal para artesanato, modelagem, hobbies criativos. Você que gosta de fazer a criatividade aí, é essa aqui que é para você, meu camarada. É essa bolinha termoplástica. Entendeu? Estou te dando essa dica aí. Fornece uma solução durável para peças e suportes leves. É a bolinha termoplástica, gente. Não perca essa oportunidade, gente. Pode ser reutilizável quantas vezes você quiser. Eu perrei, pá. Reutiliza. Só para colocar na temperatura de 60 graus em água quente que ela volta a ser a bolinha termoplástica moldável. Entendeu? Adequado para objetos artesanais, gente, hobbies e aplicações educacionais, entendeu? Essa dica para você é valiosa, mas a melhor dica que eu vou fazer é para você curtir, compartilhar e comentar, entendeu? Comenta no meu link aí para nós enganjar, para nós ter mais seguidores, para nós bombar, entendeu? Então, tranquilo, uma boa tarde de domingo aí, bolinhas termoplásticas é a dica que eu te dou neste link aí, beleza? Então tá aí.